Alô? Então, eu recebi uma ligação desse número e estou retornando. Como é que fala isso em japonês mesmo? Vem aprender comigo, então. Fala, pessoal, tudo bem? Meu nome é Bruno Caneco, professor de Nihongo aqui nesse canal Nihongo na Prática. E hoje a gente vai aprender, então, como é que faz, né? Quando eu recebo uma ligação, eu não atendo, né? E depois eu quero falar assim que eu recebi uma ligação desse número, portanto eu estou retornando. Então vamos aprender como é que fala. Então você vai falar da seguinte forma, ó. Saki hodo chakushin ga atta kara orikaeshimashita. Saki hodo chakushin ga atta kara orikaeshimashita. Então vamos aprender aqui as palavras, ó. Saki hodo é agora há pouco. Chakushin ga atta. Recebi uma ligação. Esse chakushin é esse recebimento de chamada, né? Chakushin ga atta. Kara, né? Kara, portanto, por causa disso, né? Orikaeshimashita. Esse orikaesu é o verbo retornar. Lembrando, pessoal, que isso daqui é só retornar telefone, né? Não é, ah, vou retornar ao médico, vou retornar para o meu trabalho e tal. Não. É retornar telefone. Retornar a ligação que teve e eu estou retornando. Então, fala orikaesu. Aí, no caso, estou falando no passado. Orikae shimashita. Agora que você já sabe, ó, curte aqui esse vídeo, não esquece, marca aí seus amigos que estão precisando saber esse conteúdo, né? Essa frase, que eu acredito que tem muita gente que precisa saber, viu? E é isso aí. Obrigado por ter assistido. Até a próxima. Fui!